Tá bom, não. A bola é que você pode falar.
Eu vou trazer um pouquinho de pano na minha boca.
Era o jogo perdido. Foi a missão do jogo perdido, né, Rachid? Ele está com o direito de jogar. Ele é aquele que está perdendo fora.
Não queres que eu te faça, vai para nós?
No.
Viu, Rogério? Ei! Tá bom, André. Foi. Vai, segura! Vai, segura!
Canhão!
Boa! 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 Estou bom. Assim, galera, estamos juntos.
você fez o combo, não é fácil. Por isso, por respeito a essa situação, eu não vou fazer isso. Vá só dentro, mandar tudo bem, mas eu não vou contribuir para isso. Passar a bola, eu tô pra fazer um gol. Ah, não, vai.
Mas isto também podia ter estado. Eu estava a esperar que ele fosse comentar. Eu depois tenho que ter escrito. Não, mas olha lá. Thank you.